Uhul! 40 mil inscritos! Hoje a nossa aulinha é um especial em comemoração aos 40 mil inscritos aqui no canal. E nada como um bolo, né, gente? Olha só que peça linda que eu vou ensinar para vocês. Ela é toda em EVA comum, tá? É, tirando esse suspiro aqui, tá? Mas o resto é todo em EVA comum, com várias dicas e sacadas para você. Então, se você quer ganhar um dinheirinho fazendo bolo de aniversário, até mesmo uma sobrinha, a filha, tá? Em média você vai gastar entre 40 e R$ 45 e pode cobrar até 190, R$ 200, dependendo aí do mercado da sua cidade, tá? Então, vamos lá aprender? Bora lá comigo! Aqui eu tenho uns tronquinhos de árvore, ele já vem nessa estampa aqui, ó. É lá do site do Magazine do EVA, tá? Ele já vem com a estampa de tronquinho, então eu não preciso ficar fazendo desenhos nem nada, já é assim mesmo. A única coisa que eu passei aqui em volta, então são dois tamanhos, tá? Então por isso que eu deixei cruzado assim para não se misturar. Um é mais alto, o outro é mais baixinho. Vou mostrar aqui para vocês. Eu tô usando giz pastel oleoso, isso daqui é oleoso da Pentel. E aí eu vou passar só na bordinha para fazer aqui o sombreado. Vou passar no contorno todo. E aqui no meio vou fazer uma linha. Tá? Então fiz com todos ali. Então a base de baixo é a base maior que eu vou usar. Essa daqui é com 25 centímetros de diâmetro, tá? Tô usando aqui, ó, para medir a fita métrica do armarinho fogaça, que vem em forma de bichinho. Tem porquinho, tem ursinho, e aí você aperta o nariz, olha que gracinha. Muito fofo, né? Então agora eu vou usar essa daqui, a base maior, é a com 25 centímetros de diâmetro. Então agora o que que eu vou precisar? Eu cortei um pouco mais da metade do EVA bege, para poder fazer essa parte aqui, tá? Então você vai ter ali o EVA inteiro, dá uma cortada, não na metade, tira um pouquinho mais pra ficar assim. E tô usando essas tachinhas aqui, que são alfinete, né? De cabecinha. Esse processo que eu vou fazer, eu vou usar o soprador. A gente não vai encapar o isopor inteiro, só um pouco até aqui. E é o seguinte: se você não tiver o soprador, pode fazer com um secador de cabelo bem potente. Mas eu já vou avisando que dá trabalho. Eu tenho aqui um vídeo no canal que eu fiz o bolo todo, de três andares, usando secador, porque na época eu não tinha o soprador, né? Olha, dá trabalho, mas até com soprador dá. É um teste cardíaco, mas com paciência a gente vai fazendo pra encapar. E aqui vai ser mais prático, porque eu não vou encapar até lá embaixo, né? Então vai dar menos trabalho. Aqui, gente, fiz em todo ele, tá? Se fosse fazer um bolo, eu iria encapar isso até aqui embaixo, né? Mas aqui é um toco de madeira, a gente vai fazer só essa bordinha que vai ficar aparente. E outra, eu não passei estilete aqui e depois fiquei lixando para arredondar, porque isso daqui não é bolo. Isso daqui é como se fosse um toco de madeira. E o toco aqui, ele é bem, né? A ponta dele é bem pontuda. Agora eu vou passar cola nesse contorno todinho e vou tirando esses alfinetezinhos de cabeça e vou passando aqui a cola quente, aonde ainda tá liso. Essa parte aqui que vai ficar para fora, ela a gente vai descartar, a gente vai cortar. Então aqui onde eu coloquei o alfinete, eu vou passar a cola. E aí eu aliso, ó. Feito isso, a gente vai cortar agora esse contorno aqui todinho que tá amassado, sabe? Esse contorno mas que a gente usou para puxar, eu vou cortar ele todinho bem rente ali na cola. Feito isso, a gente vai colar uma tabuazinha, uma do ladinho da outra, tá? Elas são, essa aqui é do mesmo tamanho. Vou pegar uma mais baixa. Ó, tá? Vamos colar bem certinho assim para ficar
bem agarradinha no toquinho. Vai ficar assim. E agora, com esse mesmo giz pastel oleoso, eu vou fazer aqui aquela ondinha que ela tem dentro. Pro bolo de cima, que aí aqui sim vai ser um bolo, eu tô usando a base de 20 centímetros. Então, a gente vai reservar aqui o nosso toco, que ela vai ser ali a base, né, do nosso cenário. Então, ele já tá pronto, ele vai ficar reservado. Bom, aqui o que acontece? Peguei essa base de 20 centímetros, então, de diâmetro, e passei uma lixa fina no contorno para poder arredondar isso aqui, porque isso aqui é um bolo, tá? O anterior a gente não fez, porque é um toco de madeira. Então ele vem assim, bem aqui a ponta bem fina, e é só você passando a lixa aqui, ó, para arredondar. Não fiz aqui agora porque eu coloquei lá na área para fazer esse processo, tá? Que voa um pouquinho de pozinho de isopor, faz uma sujeirinha. Então arredondei. Agora eu tenho um novo estilete, que esse aqui é lá do armarinho Fogaça também, ó. Esse daqui é poderoso. A gente aperta aqui essa bolinha aqui, ó, e aí empurra, tá vendo? E aí ele trava quando ele não tá apertado. Tem lá no site do armarinho Fogaça. Tudo que eu falo aqui, o site do magazine do EVA, o armarinho Fogaça, tem aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? O link direto do site deles para você. Doce ilusão que eu não ia fazer sujeira aqui, né, gente? Tava muito bom pra ser verdade. Acabou fazendo aqui a sujeirinha, mas não tem problema. Vamos limpar isso aqui. Então aqui eu arredondei um pouco também aonde eu cortei. Vai ficar tipo um queijinho, né? E eu vou usar o EVA branco. Esse daqui eu vou ter que ir até embaixo. Então eu vou cortar, olha só. Vou deixar só um pouquinho sem. Só vou tirar um pedacinho aqui na lateral. Porque como eu vou levar até lá embaixo, eu vou precisar de bastante sobra nas laterais. Vou marcar por baixo, tá, gente? Esse daqui é por baixo porque ele vai virar um bolinho mesmo. E eu vou recomendar você para usar o EVA de 1,8 milímetros a 2 milímetros, porque o muito fino vai rasgar à toa. Então presta atenção aí no, na espessura do EVA. Aqui ele fez uma verruguinha, olha. Então a gente vai aquecer aqui para poder esticar isso. Certo? Ó. E a gente vai fazer isso na volta todinha. Se você fizer esticar e ele formar uma ruguinha, você volta e passa de novo o soprador e alisa de novo igual eu fiz agora. Eu vou adiantar aqui a volta toda pra gente fazer a parte da frente. Chegando aqui, eu cortei um pedaço do EVA que tava sobrando e vou cortar aqui, ó, fazer um corte aqui na frente. Porque agora eu vou jogar isso daqui pra frente, tá? E isso daqui pra cá. Tá? E coloco tudo pra dentro. Isso daqui depois tudo vai sair, tá? Então é só aquecer e fazer o mesmo processo. Prontinho. Agora a gente vai começar a fazer aquele processo de cortar todo o excesso e colar. Igualzinho a gente fez lá no toco. Olha, gente, então eu colei tudo, cortei. Tá? Aqui ela vai ficar com umas imperfeições aqui na volta por causa do corte. Eu vou tentar camuflar isso daqui agora, tá? A gente vai fazer todo um processo aqui para ficar direitinho. A sobra mesmo do EVA de madeira, eu vou encaixar aqui dentro, assim, e vou colar, sem me importar por enquanto com as sobras. Feito isso, agora eu vou cortar o contorno que ficou sobrando. Eu cortei o contorno todo e fiz uma arredondada aqui, ó, nas bordas, tá? Uma arredondadinha de leve. E agora, como tem umas partes que estão para fora, olha, agora eu vou fazer o acabamento e vou colar, apertando bem aqui contra o EVA.
Agora que já tá EVA com EVA, sem tá encostando no isopor, eu vou usar a cola instantânea da Almata, porque aí eu passando aqui, olha, vai conseguir grudar bem, sem aquela crosta grossa de cola quente. Colei bem aqui com a cola instantânea. É importante você usar a cola instantânea porque ela vai firmar bem do marrom com o branco, tá? A cola quente não vai dar o mesmo efeito. Então, para agarrar bem e fazer toda essa volta aqui direitinho, ó, você apertar bem, tem que ser com a cola instantânea. E aí agora eu vou aplicar aqui, eu cortei uma tira de EVA rosa e vou fazer aqui para colocar o recheio. Com a ponta mais fina da canetinha permanente, eu vou fazer bolinhas para fingir que é aquele aeradozinho do bolo. Vou fazer aqui tanto no marrom quanto no rosa também. Aqui, ó, em um processozinho com o dedo mesmo, eu passei o giz pastel seco. Esse daqui é o seco que eu usei lá no toco de madeira, é o oleoso, tá? Então eu usei esse rosa aqui, usei esse marrom bem fechado aqui e fui passando com o dedo bem tranquilamente, bem com calma, para fazer esse efeito aqui, sempre em formato de círculo. E aí umas partes eu deixo sem, outras com, só para dar esse efeito aqui. Você encontra o giz pastel seco igual esse que eu tenho aqui lá no site do Armarinho Fogaça também, tá? E lá acho que é R$ 14, 14 alguma coisa, dura muito, gente. Você fica passando o dedo, você dura uma vida para você usar para várias peças e não acaba nunca. Tem isso aqui mó tempão, né? Vocês que acompanham o canal já há bastante tempo sabem que eu tenho mó tempão e tô sempre usando. Então vale a pena você comprar o giz pastel seco e o oleoso porque dura muito. Para dar esse efeito de caldo assim escorrendo, eu coloquei um pouco de água na tinta dimensional marrom. E aí eu vou deixar escorrer em algumas partes. E aqui em cima eu vou alisar. Então, estrategicamente, eu vou deixar escorrendo aqui, nesse pedaço aqui. Bom, gente, isso daqui são uns granulados grandes que eu tenho já há um tempo. Esse daqui é de biscuit, não é de massa de EVA. Mas você pode fazer também com massa de EVA, tá? É só fazer os canudinhos, esperar secar de um dia pro outro e cortar. Se você cortar na hora, ele não vai ficar retinho na ponta. Ele vai ficar com a marca da tesoura. Então você faz os canudinhos, deixa secar de um dia pro outro e depois corta. Bom, feito isso, gente, aquela calda, ela vai secar rápido, porque como eu misturei com água, tá? Ela vai demorar no máximo umas 5 horas para secar. Enquanto se você colocasse ela direto do tubinho, que ela fica bem grossa, só no dia seguinte aquilo secaria, tá? Então ela fica seca rapidinho. Mas enquanto isso, o que que eu fiz? Aqui eu tô usando massa de biscuit mesmo, mas se você tiver massa de EVA, pode fazer da mesma forma. É que eu tinha um pacotinho aqui de 90 gramas dando mole e aproveitei antes que ficasse duro, tá? Então, um pacotinho pequenininho de 90 gramas dá para sete suspiros. Vou mostrar para você como que eu fiz, tá? Ó, eu vou afinar, sendo que essa parte aqui que tá mostrando, ela vai ficar mais gordinha. Eu também vou afinar ela, só que ela vai ficar mais gordinha do que o resto. E vocês repararam como é que a minha base de corte tá limpinha, né? Caiu aquele monte de tinta tridimensional nela. E eu só passei uma esponjinha, gente, com água e detergente. Depois passei um paninho de cozinha aquele papel, né, toalha. E ó, ficou bem limpinho, sem mancha, sem nada. Ainda consigo fazer biscuit em cima dela. Essa placa aqui de corte, é uma base de corte que chama, né? É lá também do site do Armarinho Fogaça. Então, depois você acabando aqui o vídeo, dá uma olhada lá que é a Disney das artesãs, tem um monte de coisa para você. Feito isso, eu vou fazer um caracolzinho. E aí, depois que eu montar o caracol, eu vou começar a subir. Eu vou subindo até aqui deixar o rabinho. Se ele ficar muito alto, eu ainda dou uma descidinha nele assim, ó. Tá? E aí eu consegui fazer 7 usando 90 gramas. Essa daqui é a bola oca de 100 milímetros lá do site do Armarinho Fogaça. Ela vem oquinha, é uma beleza. Aqui na cidade não tem, é só acima de 125.
E é complicado, né? Porque a gente quer, às vezes, uma bolinha menor, oca, para fazer até detalhezinhos, outras coisinhas mais fofinhas, e não tem. Então, essa bolinha aqui é lá do site do Armarinho Fogaça. Eu vou aquecer, você pode usar a chapinha, pode usar ferro de passar. Só que como já tá aqui na mão o soprador, eu vou usar. Eu deixei essa bola inteira só para ter apoio aqui embaixo, mas a gente vai usar só a metade, tá? E aí eu vou passar a cola aqui na borda, cola quente. E vou alisar essa peça para baixo, para poder juntar o EVA no, na bola de isopor. Então eu vou alisar bem. Feito isso, a gente vai cortar aqui esse contorno dessa sobra todinha que ficou aqui, ó. Olha só, passei uma tira do EVA de 5 milímetros aqui e vou colar aqui pela espessura. Vou passar a cola instantânea e vou colar num retalho de EVA da mesma espessura, de 5 também, para fazer o fundo. E aí eu vou segurar aqui um pouquinho, vou esperar um pouco e quando essa cola secar, eu vou cortar o contorno para poder fazer o fundo dele, tá? Cortei o contorno e agora eu vou aquecer aqui o molde do. Aproveitei aqui o restinho do estampado de madeira e vou aquecer. Lembra aquela metade que a gente reservou? Então, a gente pega ela só para fazer o formato aqui enquanto tá quente, só para ficar no formato assim, ó, arredondar a peça. E aí depois eu vou aplicar aqui, ó. Vou aproveitar aqui um retalhinho, ó. Eu vou cortar, vou fazer um formato aqui de gotinha, porque esse EVA ele tá com uma bolinha ali na frente, né? Então eu vou tampar aqui, ó. Só fazer um formato de gotinha e vou aquecer aqui rapidinho. Vou dar aqui um formatinho arredondado e eu vou colar aqui para poder tampar essa bolinha que tá ali na frente. Gente, aqui é o seguinte, você vai fazer um furo aqui em cima para colocar a vela de aniversário. Lembrando que essa vela ela não pode ser pavio mágico que solta aquelas faíscas porque esse material aqui é EVA. Então corre o risco de furar alguma coisa às faíscas, né? Então, eu vou te aconselhar a usar aquela vela que é só um palito, que ela é branquinha, pequenininha, ela é só um negocinho assim, e você fazer o furo para colocar aqui. Ela é pequenininha dessa forma, e você fazer o furinho e encaixar ali. Mas, se você achar mais interessante, você pode colocar os números mesmo, tá? E aí você coloca a vela, finca a vela aqui dentro e não usa a de pavio mágico, tá? Usa a de pavio comum. Esse aqui vai ser o topo, lá em cima da torta, ele vai ficar, e esse daqui, é esse cupcake aqui que vai sustentar a vela. Agora eu tenho meia bola de 75 milímetros, e vou cortar aqui em cima um pedacinho dela. Agora aqui no meio, a gente vai fazer um buraco. Vou usar um pedacinho de lixa para arredondar esse cantinho aqui. Feito isso, agora eu vou aquecer um pedaço de retalho no, na cor bege. Eu fiz a mesma coisa, tá? Colei, depois eu cortei o excesso e colei o fundo embaixo para poder fazer, ó. Fiz o fundo aqui embaixo. Vou aquecer aqui o EVA para colocar em cima, fazendo a calda. Coloquei aqui no meio de alguma coisa.
para pegar o formato e agora é só colar. Aproveitei que eu ia sombrear aqui a rosquinha e aí sombreei também o cupcake, tá? Essa rosquinha aqui eu fiz uma junção assim de giz. Eu usei esse daqui que é o secundário, tá? Essa daqui é uma caixinha secundária de cores secundárias, né? As principais, essa daqui é a secundária. E aí eu fiz um mix usando esse, depois esse, depois esse, depois reforcei, fiquei intercalando entre essas três cores aqui. Das cores secundárias para formar aqui a casquinha do donuts, tá? Bom, agora para fazer o cogumelo é o seguinte: eu fiz o rolinho, tá? Não tem mistério nenhum. Fiz um rolinho, colei e eu vou fazer com a bola aquela outra metade. Lembra que a gente usou uma metade para fazer o cupcake? Agora eu vou usar a outra metade para fazer o cogumelo. Eu só cortei aquela parte de encaixe aqui. Com estilete. E agora eu vou aquecer o EVA branco. Cortei o contorno, ficou assim. E aí eu vou vir aqui em cima desse que eu já modelei. E aí eu vou vir aqui, vou cortar esse excesso. Cortei o excesso, agora eu vou fazer algumas ondulações. Vou fazer aqui algumas ondulações. Pode ser irregular, tá? Não precisa ser certinho. Ó, fiz assim. E vou colocar aqui em cima, dessa forma aqui. Já posso colar com a cola instantânea. Bom, feito isso, eu vou pegar as bolinhas e vou apoiar na chapinha, dessa forma aqui, ó. E aí você vai perceber que ela vai começar a querer estufar. Ó, ela vai diminuindo de tamanho. E quando ela dá uma estufadinha, eu tiro. E vou apoiar aqui antes de colar, só para ela pegar esse formatinho. Deixa eu só aquecer mais um pouquinho. A gente vai fazer, ó, umas amassadinhas assim. Pode amassar à vontade, tá? Aproveita que tá com vontade de amassar a cara de um e amassa aí o negocinho do cogumelo para ele ficar dessa forma aqui, ó. Amassa bem. É assim que a gente quer, ó. E agora eu vou cortar aqui, né? Já secou. É só cortar o contorno. Colei o meu rolinho. A gente não precisa colocar nada dentro dele, porque a gente vai apoiar esse cogumelo. Se ele tivesse que ficar em pé por ele só, né? Teria que colocar um arame, alguma coisa assim por dentro. Mas como a gente vai fazer apoio, eu não precisei colocar nada por dentro dele. Eu vou reservar aqui para na hora que a gente fizer a finalização do bolo, eu colocar e vocês darem uma olhadinha. Então, por enquanto, eu vou deixar reservado, tá? Agora eu vou fazer aqui um, que é a cabecinha, e depois o corpo é a mesma coisa, tá? Então, eu vou repetir o mesmo processo que eu vou mostrar aqui pra você. A cabeça é uma bola de 40 milímetros e o corpo é uma bola de 30. Então, o que eu fizer nessa cabeça, você vai fazer também no corpo, só mudando a cor. Então, aqui pra frente da cabecinha, eu vou usar o EVA bege. Vou aquecer. E vou modelar igualzinho, fiz agora no cogumelo. A mesma coisa. Vou modelar aqui uma vez. Puxa de forma que passe um pouquinho daquela marquinha da bola de isopor. Eu gosto sempre de botar a parte do rostinho um pouco mais para trás daquela marca. E aproveitando essa mesma bolinha, eu reservo aqui o bege e vou fazer, ui, vou fazer na no, na cor amarela, que aí é a parte de trás do cabelo. Olha só, cortei o excesso, coloquei primeiro a cola, cortei o excesso, igualzinho a gente já tá vindo fazendo desde o início. E aí, depois que eu cortei o excesso já colado aqui no bege, eu coloquei por cima o amarelo, cortei o excesso e colei também. E aí, para tampar a emenda, eu coloco uma tira fininha de EVA, tá? Tem outros vídeos aqui no canal que eu explico bem passo a passo essas cabecinhas. É só você dar uma olhada. Tem até a ponteira que eu boto bem explicadinho. Aqui eu já coloquei mais resumido, porque tem outros vídeos aqui no canal, tá? E aí, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar esse molde, ele tem esse vincozinho, né? Então eu vou colocar aqui a cola instantânea e vou fechar esse vinco aqui.
Fico fechado, eu vou desvirar essa peça. Assim, dessa forma aqui. Essa parte que tá com a marca do vinco é o que vai ficar pra parte da cabeça. É o que vai vir aqui. Essa aqui onde eu fechei, ó, eu vou aproveitar depois pra botar o cabelo aqui. Tá? Essa parte é a que vai ficar pra cá, a marca. Mas antes eu vou colocar aqui o molde da franjinha, dessa forma assim. Então vamos lá. E aí vai ter o molde pra você assim, daquela tirinha do lacinho. Eu vou aproveitar aqui um retalho, olha. Retalhinho de nada que eu aproveitei pra fazer o laço. Agora eu vou aproveitar também pra fazer aquela tira do arquinho dela. E aí eu coloco aqui. E colei aqui o lacinho. Então a cabecinha já tá pronta, a gente vai reservar. E bora lá pro corpinho. A bolinha inteira é o corpinho. Então metade dela vai ser azul e a outra metade branca. Modelei, como sempre, um pouquinho menos a outra parte secundária. A principal eu sempre coloco maior e a secundária menor. Aqui no caso é como se fosse uma calcinha, então eu coloquei ela menorzinha, que o que interessa mesmo é essa parte de cima aqui em azul. Não vou passar aquela tira de EVA aqui, porque não precisa do acabamento que vai vir a saia. Vamos lá, já vou deixar aqui a saia mais ou menos pronta. Eu vou pegar a fita Progresso número 9. Essa daqui é azul, né? Um azul número 9. E vou queimar aqui a pontinha da fita para ela não desfiar. E aí, o que que acontece? Peguei uma linha, gente. Eu peguei a amarela aqui, que é a primeira que eu vi na frente. Mas vocês usem a fita, de preferência aquela fita, aquela linha de pipa, número 10, que ela é bem firme, tá? É que eu já tô... Se vocês repararem, eu tô gravando esse vídeo aqui a dose homeopática, porque é brabo aqui o horário pra mim, gente. Tô cheia de compromisso e de noite eu vou finalizar. Claro que pra você vai aparecer um vídeo só, né? Mas só eu sei em quantos pedaços que eu gravei isso aqui. Bom, aí o que que eu vou fazer? Eu vou fazer esse zigue-zaguezinho até o final. Aqui tem por volta de 35 centímetros de fita, dessa forma. E aí eu vou franzir, vou ver qual o tamanho ideal para dar a volta na bolinha toda. E estando ideal, eu vou arrematar isso daqui, vou fechar e vou passar cola quente por baixo para firmar. Mas antes, eu vou deixar aqui, porque a gente vai finalizar o restinho do corpo, né? Falta o pé. Pro pé, eu vou usar a bolinha de 30 milímetros, vou cortar ao meio. E o cagaço de cortar o dedo também, né? Esse estilete aqui é novo, é lá do site do Armário Enfogás. E uma de 20. Vou cortar um pedacinho em cada e vou colar atrás, dessa forma assim. Passei cola quente, ó. E aí vai formar o pezinho. Pra poder adiantar, olha só, vou te dar um pulo do gato, que quem assiste vídeo até o final pega, né? Quem não assiste até o final, olha só, não pega os pulos do gato. Esse pezinho aqui, eu não vou primeiro encapar de branco, pra depois passar uma tira ou um molde de sapatinho. Isso vai me gerar mais tempo. Então, aqui pra otimizar tempo, o que eu vou fazer? Vou passar a prancha, né, em preto. E vou aplicar ali para encapar como todas as outras que a gente tem feito até agora. E aí a gente vai ter um detalhe que a gente vai colocar para aparecer sapatinho. Então, se eu colocar inteiro, ele vai parecer um sapato fechado, né? Mas a gente já já vai dar um jeito aqui para aparecer um sapatinho aberto de boneca. Ó, modelei em cima, passei a cola quente em volta, tá? Vou cortar esse excesso aqui todinho. E vou colar um retalhinho, pode ser, ó, os próprios retalhos que já sobra do que a gente tá fazendo, tá? Aqui pra fazer a sola e cortar o contorno igualzinho a gente tem feito até agora e fizemos agora com cogumelo também. Ok? Cortei o contorno, então o que que eu vou fazer? Vou vir aqui no retalhinho de EVA e vou fazer a letra U. Vou fazer a letra U dessa forma assim, ó. E aí, fiz a letra U para eu fazer a outra igual, né? Eu vou vir aqui em cima do EVA e passo aqui
o palitinho para ficar do mesmo tamanho. Vai ter molde para você lá no Facebook Coisas da Nath, também no blog Coisas da Nath, dos detalhes principais. Essas bobeirinhas assim, você faz aí, tá? Que é uma coisa que não impede ninguém. Até quem não sabe fazer molde consegue fazer assim, né? A letra U. Ok. Aí eu vou vir aqui e vou esquentar. Vou aquecer levemente. Não aquece muito, igual a parte lá da bolinha do cogumelo, não. Aquece menos. E aí eu vou vir aqui em cima. E agora eu colo. Colei a saia. Não fiz questão de fazer muito apertadinho, não, porque eu vou colocar aqui, ó, o acabamento, tá? Ó, dessa forma assim. Então, eu vou colocar aqui o avental na frente. Depois eu vou colar aqui melhorzinho, tá? Esconder esse negócio. Vou colocar aqui o aventalzinho de forma que ele não fique tão lá em cima, porque ainda tem que colocar a alça. Ó, coloca mais aqui embaixo, porque tem que colocar aqui a alcinha. E aí eu vou vir aqui agora com essa tira e vou aplicar aqui, ó. Fazendo toda a emenda do corpo com a saia. Coloquei duas tiras até o final lá atrás pra ser a alcinha, né? E agora eu vou colocar a cabeça. Braço. O braço é simples. A gente vai colocar a manguinha dessa forma aqui, ó. E depois eu vou vir aqui atrás com a outra pra poder fazer o acabamento, tá? Então, se eu não colocar a outra atrás, vai ficar mostrando assim. Então, por isso que são quatro manguinhas pra ficar uma atrás da outra. Fiz as listras aqui, que é a lista, a calça dela é listradinha, né? A minha calça. Coloquei aqui o bracinho e agora eu vou fazer um roxinho. Bom, aqui é o seguinte, eu umedeci um pouco o pincel para ele ficar hidratado, a pontinha, pincel 00, 000, tá? Três zeros. E aí eu fiz o formatinho do olho usando a tinta de PVA branca, tinta acrílica, tá? Vou aguardar secar ou eu posso mirar aqui um secador rapidinho e já adiantar. E agora eu vou colocar o azul. Ok, com ele ainda úmido, eu vou molhar um pouquinho o cotonete. Essa tinta azul pode estar úmida, tá? Aí eu vou umedecer um pouquinho mais o azul aqui, o cotonete, e vou tirar aqui levemente o azul, deixando as bordas dessa forma. E agora aqui dentro eu vou fazer o detalhe passando o preto. E agora eu vou usar tinta acrílica cerâmica clara para fazer o contorno aqui dos olhos. E aí eu fiz também o olho aqui na. Eu fiz também a sobrancelha, o nariz e a boca da mesma forma, tá? Com cerâmica clara. E qual é o segredo aqui, gente? O segredo é não respirar. É esse o segredo, tá? Literalmente você prende a respiração na hora de fazer isso. Depois de seco, aqui eu adiantei passando no secador, tá? Depois de seco, eu vou passar aqui o giz pastel seco. Olha só, e agora a gente vai montar o bolo. A gente colocou os sapatinhos separados, a gente vai colar na hora lá pra ele ficar bem na frente aqui assim, tá? Então vamos lá. Bom, gente, aqui pra finalizar, olha, eu coloquei ela sentadinha, lembrando que a perna a gente coloca depois, tá? A gente encaixa aqui assim, ó, e aí dobra e prende aqui no toco de madeira. E aí eu coloquei musgo, vou mostrar pra vocês o que que é o musgo, ó. Só pedi em lojas de artesanato, musgo seco. E coloquei essas flores aqui, que são flores de EVA. Elas vendem assim, ó, já prontinhas, com esses arames aqui atrás. Vende lá no site do Armarinho Fogaça. Lembrando que as rosas, né, no País das Maravilhas, eram todas vermelhas antes, né, de vencer lá a bruxa e tal. Porque ela mandou pintar todas as rosas do reino de vermelho. Então, eu usei todas as rosinhas aqui, ó, de vermelho. E passei aqui o giz, tá? O giz pastel oleoso. Fiz aqui um esfumaçado
Aí eu falo esfumaçado, vem meu amigo falar que é esfumado. Eu já tô acostumada a falar esfumaçado, gente. Quase tenho um infarto quando eu tenho que falar esfumado. Mas enfim, esfumei aqui com um marronzinho bem escuro, tá? E coloquei as mini pérolas, que também é lá do site do Armarinho Fogaça. Essa moldurinha fofa aqui é lá do site da Amandarte. Ela tem um monte de moldura, um monte de coisa bem bacana. O link da loja virtual dela fica aqui também. Olha só que gracinha, ele já vem com esse pontilhadinho aqui. Ele era em amarelo, e aí eu passei o giz pastel seco, que é daquela caixinha quadradinha, pra dar, assim, um efeito, né, mais envelhecido. Lembrando que aqui é a vela, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Essa é a peça pronta. Os moldes ficam para você lá no Facebook Coisas da Nath e também no blog Coisas da Nath. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. E esse é o nosso especial de 40 mil inscritos. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau.